Saudações, galera do PVZ2! Eu sou o GW, seja bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, meus amigos, é dia de mod Eclise. No vídeo passado, eu joguei as 4 primeiras fases. Nesse vídeo, vou continuar exatamente no ponto onde nós paramos, ok? Se você chegou agora e não acompanhou a minha gameplay nas fases anteriores, vou deixar a playlist aqui nos cards, beleza? Bora dar início, fase 9 e 5. Mas antes, eu vou mandar o primeiro salve desse vídeo. E o escolhido foi StaffBot. O Staff que disse que tá comendo salgadinho enquanto assiste os vídeos. Muito obrigado aí pelo elogio. Salve, aí sim. Fiquei com fome agora. Bora lá, fase 9 e 5. Não se esqueça de deixar o like, se curtir e também de se inscrever no canal, ok? Bem-vindos, jardineiro! Quer dizer, bem-vindo, jardineiro! Nesse ano, seus cérebros foram coletados há eras atrás. Colete-os novamente em breve, doutor Edgar Zumbão. Cuidado, vizinho! Eu tenho quase certeza de que ele não estava falando sobre os meus cérebros. Eu diria que há evidências do contrário. Ia lá, chegou quem? Um dos piores devoradores do jogo. É, acho que foi o DK que comentou que esse devorador aqui, ele joga dois zumbinhos no Eclise. Ai, que tristeza. Vou montar o deck, já já eu volto. Tô de volta, galera. Vou usar agora o reforço na melancia e eu peguei finalmente a noz ervilha. Quero ver como é que ela vai agir aqui no Eclise. A gente ganhou ela numa fase S, mas ainda não testei. Bora. Muito bem. Vou colocar aqui. Pam, pam, pam. Param, parararam. Param, parararam. Param, parararam. São duas hordas. Só que a nós ervilha é um pouquinho cara, né? Parararam, parararam. Coloca ali mais à frente. Eu vou colocar mais coisas na parte de trás daqui a pouco. Vamos ver. Vou colocar uma noz ervilha aqui já já. Pra ver o que ela vai fazer. Ah, tá. Olha. Olha isso. Ela tá atirando meio que com uma angulação, né? Ah, olha que beleza, galera. Tá atirando em várias fileiras. Interessante. Ela atira com uma angulação. A gente até viu isso, né? Eu li lá no almanac. Eu lembro que eu achei estranho. Só que tá causando um dano baixo aqui, hein? Tô colocando o campo bem de qualquer jeito, né? Tá. Pera aí, deixa eu colocar aqui, senão esse robô vai avançar demais. Olha só. Interessante, né? Ela atira pra cima, na linha reta e pra baixo. Só que é assim, é um tiro pra cima, um pra baixo, né? Mesmo não tendo zumbi nenhum embaixo, ela atira pra baixo. Que doideira. Vou colocar aqui assim. Tá, eu vou esperar aqui um pouquinho. Só até eu conseguir colocar mais coisa. Tem que colocar mais girassol. Antes que o devorador apareça. O devorador deve ser bem resistente aqui. Coloca mais um girassol aqui. Matou lá. Abaixa aí, Aipo. Muito bem. Já, já, eu arrumo os sóis e coloco a melancia ali naquela posição. Tá, manda ver. Usa aqui pra ver se consegue acabar com esse robô aí logo.
Ok, tá dando bom. Agora deixa eu ver. Tá. Por enquanto tá na suavidade. Pode acelerar o tempo. Você aqui. Pararam, pararam. Usa aqui de novo para desabilitar esse robô. Ali em cima tá meio esquisito, hein? Deixa eu devolver. Até agora nada do devorador, hein? Provavelmente ele vai aparecer agora. Mais robôs. Pararam, pararam, pararam. E ela tá atirando o projétil da nossa ervilha aqui. Tá diferente do lado do jogo normal, né? Ele tá mais escuro. Baum, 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 baum. Aqui embaixo tá passando. Esses robôs são bem, bem chatinhos. Pegou ali, beleza. Muito bom. O pêssego até que tem uma recarga boa. Baum, baum. Aum, aum. Pega mais sóis. Não deixa o sol passar. E lá vem o devorador. Lá vem ele. Vem na fileira do meio. A lança-seiva já tá deixando ele ali mais lento. Assim que ele passar, eu já vou tacar ali alguma coisa atrás. Lá vem ele ferrar o rolê. Não matou nenhuma planta, bem feito. Bau, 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 bau. Ó, bota aqui. Acho que já causa dano nele. Jogou laser de novo. Matou o girassol, obrigado. Que aí eu já reponho ali. Tampou um zumbinho. Ó, tampou dois. E ele tampou na quarta fileira, né? Então foi exatamente o que o pessoal comentou, né? Ele tampa dois na quarta fileira. É, já é diferenciado, né? Usa aqui que tá fazendo escudo. Ó, matou tudo, hein? Poder da melancia. Taca outra aqui. Pararam, pararam, bambam. Tarararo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 r
A próxima horda de zumbis virá quando a horda anterior tiver tomado dano suficiente. Não cause dano nos insetobôs rápido demais, ou nós corremos o risco de lidar com muitos zumbis de uma vez. Por que os zumbis não vêm? Como é que é? Por que os zumbis não só vêm todos de uma vez, ao invés de vir em hordas por. Ao invés de vir em horda por horda, Penny? Isso é bem. Você está surpreendentemente astuto dessa vez. Eu me pergunto por que também. Realmente, né? Mas talvez nós nunca vamos saber o que o Doutor Zumbão pensa. Sobreviva por 4 minutos. Muito tempo que não aparece esse tipo de objetivo. Nossa, só tem insetobô, hein? Eita, nós. Tá, hora de montar o deck. Já já eu volto. De volta, meus amigos. A galera pede muito pra eu usar anabulhadora com tronco flamejante. Então vou usar nessa fase aqui, tá? A Penny falou que é pra ir com calma. Não ir muito desesperadamente, porque senão virão muitos zumbis. Pam pam param pam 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 param pam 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 param pam pam param pam pam param pam pam pararam pararam pararararam pararararam. Essa daqui foi removida, né? Ah, ótimo. Eu achei que só teria insetobô, mas não contava com esses portais, hein? Pam pam param pam pam param. Congela aqui os dois. Bota isso aqui lá em cima. Pam, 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 pam. Fechou o portal, tá bom, já vem mais. O jogo tá com pressa. Eu nem comecei direito a colocar os negócios e já tá vindo uma leva. Bota aí a anabulhadora. Usa aqui para parar os insetobôs. Não consegui colocar sol o suficiente também. Pam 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 pararam. Pam pararam. Ali embaixo não tem nada. Então eu vou esperar. Devolver aqui. Tá matando, beleza. Nem sei se vai dar tempo de eu colocar tronco aqui, qualquer coisa. Beleza. Agora caiu o zumbinho lá embaixo. Tristemente. É, vou colocar o tronco aqui na frente mesmo. Nem vai dar para fazer muitas fileiras. Acho que só isso aí já vai ser suficiente. Ah, burrice. Aborreci, congelei. Aí o tronco foi lá e descongelou. Parararam, parararam. Tá, bota lá em cima. Tá, mas ali vai dar certo. Coloca uma aqui embaixo, que os zumbis estão avançando demais. Preciso resistir por 1 minuto e 37. Parararam. Vários e vários portais. Colocam aqui. Outro aqui no meio. Aí, a galera que pediu para eu usar tronco com anabulhadora. Tá aí a fileira. Bota mais uma aqui. Nossa, agora tá saindo robô do portal, né? Bem triste. Jogaram meu tronco aqui pra direita. Melhor devolver esses robôs aqui. Aqui é só resistir, né, galera? Então tá de boa, falta só 40 segundos. Portal aqui na minha cara de novo. Pam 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 param pam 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 param param pam pam. 20 segundos finais. Olha só aonde que o zumbi apareceu. Segura ele lá. Acabou.
3, 2, 1. E tá lá, fase concluída. Os zumbis estão avançando aí sem parar, mas não faz mais diferença. Ganhamos de novo, né? A boca de dragão. Respira fogo, manda fogo, né? Em uma área na frente dela. Respira, né? Assopra fogo. Só que aqui a gente não ganha porque já temos a boca de dragão lá da fase S. Maravilha! Dá tempo ainda de jogar mais uma, 9-7. E eu vou mandar outro salve para vocês. O escolhido foi Davi Meirelles. Salve aí, amigo Davi. Um abraço para você, tudo de bom. Obrigado por participar do vídeo. Tamo junto. Bora para a fase 9-7. Tá, agora eu posso montar o meu deck. Chegou o zumbi propulsado e o devorador tá ali. Já eu volto, meu povo. De volta estou, galera. Vou usar o feijão laser aqui nessa fase pra gente ver como é que ele faz, tá? Se tem alguma coisa nova ou não. Bora. Muito bem. Peguei também a esmagadora. Fase 9-7. O problema é que ele é bem caro, né? 400 sóis é um preço salgado. Parararão. Aqui não tem turbinada nem nada pra lidar com os voadores, né? Fazer o quê? Parararão. Parararão. Bam, bam. Colocar ali em cima primeiro. Já deixa esse cara lento. Bota aqui, que daí já recua o pessoal já. Paran. Tá, o problema vai ser eu arrumar 400 sóis. Já tem zumbi em todas as fileiras, né? Olha que beleza. Eu não consegui colocar nada direito ainda. Congela esse... Não, esse aqui eu vou matar na esmagadora. Congela esse. Ok, você cá. Lança a save ali em cima. Param, parararam, param, parararam. Ali congelou. Nós vamos ter que devolver essa galera aqui toda. Congela. Lá embaixo tá vindo gente. Tá um primeiro feijão laser, vai lá pra cima. Só que ele demora pra atirar, né? Mas um tiro só, acho que dois tiros. É, dois tiros matou um zumbi básico. Já tá bom. Ih, lá vem o propulsado, hein? Pior que ele veio... E ainda não tenho sóis suficientes. Vou ter que recuar ali no meio. Devolve. Ih, vai matar, né? Nem brinca se não matar. Deixa eu ver. Ah, matou. Beleza. Esmagadora mata o voador, né? Obrigado. Parão, parararão. Parão, parararão. Gente do céu, mas esse bicho tá enchendo o saco. Ok. Parararão. Aqui vou ter que devolver, que eu não consegui colocar nada ali ainda. Falta um girassol primitivo aqui. Beleza. Agora acho que vai conseguir lidar. 400. Já posso colocar de novo. Aqui eu vou botar a esmagadora pra matar o balde mais rápido. Aqui pode ser assim. Vou tentar tirar o girassol normal. Parão, parararão, parão, parararão. Tira aqui, vai. Matou. São três hordas. Ainda não chegou nem na primeira ainda, hein? Pega tudo. Lá vem
Insetobus, lá vem portal. Espero que o feijão laser dê conta desse pessoal todo. Não deu. Devolve aqui no meio. Nossa, lá em cima. Pera aí. Eu tenho que colocar dois em cada fileira. Congela aqui o robô que dá. Bau, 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 bau. Deixa eu colocar outro lá rápido. Dois eu acho que dá uma melhora. Nossa, mas esse robô tá chato, hein? Tá matando, quer matar minha planta toda hora. Ok, repõe aqui logo. Devolve esse pessoal. Au, au. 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 Feijão laser tá dando conta do recado. Mil e tanto. Lá vem chuva de inseto boas. Melhor gastar aqui pra não deixar matar minha lança-seiva. Tá, agora eu vou começar a colocar mais feijão laser. Segunda horda. Aqui nessa fileira tá precisando de ajuda. Tá matando os baldes, então tá ótimo. Segunda horda. Lá vem o devorador, já vou tacar a esmagadora aqui pra ele. Causou um dano. Mais feijão laser. Deixa eu ver se congela o devorador. É, só resfriou, né? Desabilitar ali o robô. Mais uma esmagadora pra ele. Lá vem robô lá em cima. Nossa, quase que comeu ali. Melhor eu colocar um girassol primitivo aqui, que eu tô ficando com a produção de sóis bem, bem ruim. Eu não trouxe o Aipo Algoz aqui pra essa fase, pra dar uma variada. Jogou o zumbinho. Desabilita ali. Lá vem mais. Põe aqui. Bota esmagadora ali pra cima. Aqui só vai dar uma resfriada. Matou meu feijão laser. Esse robô é chato, hein? Usa aqui. Ah, não pegou em todo mundo, infelizmente. Matou lá, ótimo. Bota aqui, moedas. Muitas e muitas moedas. Fiquei sem lança-seiva lá. Tampou o zumbinho. Já é a horda derradeira, né? Eita, nós. Eita, nós. Três robôs. Ainda não é a última horda, hein? Melhor colocar mais girassol aqui rápido. Nossa, mas ele não pode fazer combo assim e sair matando. Meu Deus. Esse devorador, ele não é recuado, né? Não, não só ele não é recuado, como ele não é resfriado. Tá, ali botei à toa. Fazer o quê? Última horda. Aqui agora tem os carrinhos, qualquer coisa. Para de matar meus feijões. Para de ser chato. Vai, pêssego. Fique pronto. Desabilita. Nossa, tem robô em todas as fileiras. Todas. Vê aqui se pega nos dois. Só falta agora. Nem adianta, né? Vai só deixar um pouco lento. Matou um só. Bota aqui também. Tá tampando o zumbinho. Desativa todos. Vai lá, feijão laser. Ah, coloquei errado. Ai, que raiva. Vai, gente, produz sol aí e atira, pelo amor de Deus. Nossa, como é que eu vou fazer? Aqui ele vai... Ah, não é possível que eu vou perder. Vou perder os carrinhos todos aqui agora. Pam, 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 param, pam, pam, param, pam, pararam. Nossa, e agora? O que que eu vou fazer? Olha onde que ele tá atirando, olha que cretino.
Congela você. Vai dar pra colocar mais um pêssego, né? Põe aqui. Aqui nem vai adiantar. Usa aqui assim. Deixa eu tentar ver se consegue matar o lá de cima. Matou. Tá. Agora eu preciso. Vai congelar, não vai? Congelou? Tá. Devolve aqui. Meu Deus. Porque eu quero salvar esse bendito desse carrinho. Jogou ali, mas. Bota esmagadora pra você. Tá. Desativa robô. Vai, girassol. Produz, meu filho. Eu sei que vocês já devem estar me xingando aí insanamente por eu estar aqui querendo salvar esse carrinho a todo custo. Mas galera, infelizmente é mais forte do que eu. Ali, matou um. Quando eu vou ver, eu já tô lá tentando salvar o bendito do carrinho. Vamos ver. Vai, feijão, atira. Mais um. Nem adianta. Deixa aqui lento. Vai, esmagadora. Aê! Salvei os cinco carrinhos! Essa daqui foi mais difícil, hein? Tá lá. Sensacional. Apareceu mais uma fase aqui, ó. S17 valendo cronotomilho. E vai ser aqui no futuro distante mesmo. Então já temos conteúdo aí para os vídeos futuros do Eclise. Olha que show, que espetáculo. Bom, galera, vamos jogar aqui uma Warp Party, tá? Valendo 15 mentas. Vamos ver o que que vai acontecer. Mas antes da gente jogar essa fase secreta, eu vou mandar mais um salve. E ele vai para João Pedro Gamer J8, que também pediu um salve para o sobrinho Pietro e para Dispara Ervilha. Salve então para você, João Pedro, outro para o seu sobrinho e também para Dispara Ervilha. Um abraço para vocês. Obrigado por participarem do vídeo. Bora! Falta 5 horas para expirar. O pessoal gosta, né, de me ver jogando as festas pinhata. Lá na Idade das Trevas durante o dia. Proteja as plantas em perigo com um banco de sementes especial. Groselétrica no carrinho. Canhão de zumbinho. Nossa. Tá, então são essas as plantas que eu posso usar. Vou montar o deck já, já eu volto. Muito bem, galera, indo para minha segunda tentativa, tá? Aqui é aquele típico nível onde você tem que ficar muito atento a tudo que está se passando. Olha só que beleza a Groselétrica. Ela tá conseguindo causar dano ali no amuleto a longa distância. Muito bom. Eu devia ter colocado a Vagem atrás, né? Mas tudo bem. Põe aqui então na segunda fileira. Parararam, parararam. Tá, ali vai conseguir, tá de boa. Os amuletos não param. Muito bem, põe você. Vou colocar mais girassol. Bota aqui. Você aqui, esse zumbi aqui tá avançando demais, né? Beleza. Já tem ali uma em cada fileira. Parararam, parararam, parararam. Bota aqui na lateral primeiro. Parararam. Matou lá. Apareceu lá em cima o negócio. Bota aqui. Tá, lá vai conseguir matar, né? Me ajuda aí. Deixa eu tirar essa groselétrica da frente. Pra evitar problemas. Vou colocar um cendurião aqui. Daí é mais garantido. Ó, o véio. Pera aí, desacelera o tempo. Sobe isso. Ai, não deixa matar, não. Ah, demorou demais a esmagadora.
Agora vou ter que repor a... Já tinha colocado duas vagens ali. Mas a culpa foi minha também. Eu fui colocar ela muito atrás. Quer dizer, muito na frente. Coloquei ali pra servir de alvo, pelo menos por enquanto. Bota você. Matou finalmente lá em cima. Em cima tá tendo dificuldade. Preciso colocar um aipo lá. Pra ajudar a lidar com o balde. Nossa, tá, pelo menos pegou, né? Tá, tem dois velhos ali no meio. Põe você. Aqui assim. Agora você lá. Não tá conseguindo causar dano ali no caveira turquesa. Acho que eu coloquei à toa, hein? Fazer o quê? Parararão, parararão, parararão. Não quebrou ali o amuleto. Ai, ai, ai. Tá custando quebrar ali. Vou ter que tacar isso aqui. Você lá. Agora finalmente conseguiu. Aqui embaixo. Lá vem o canhão de zumbinho. Desce esse aqui que tem velho lá em cima. Sobe aqui. Pegou meu negócio. Você aqui. O canhão não conseguiu ser destruído. Pera aí. Sobe aqui um pouquinho. Esse negócio de ficar subindo e descendo planta é de um desespero sem fim, tá? Olha lá, ele vai ter que descer isso aqui. Nossa senhora. Pera aí. Pararam, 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 pararam. Deixa eu colocar isso aqui. É porque tem uma porcaria de um amuleto ali embaixo. Tem que botar isso aqui lá em cima agora. Destruir o canhão. Tá. Aqui essas fileiras estão devidamente protegidas. Pelo menos por enquanto. Colocar uma noz aqui. Você aqui. Tá. Nossa, mais amuleto. Em todas as fileiras. Muita calma nessa hora. Deixa eu matar esse zumbi aqui rápido. Lá em cima tá mais ou menos, né? Olha o zumbi passando ali, ó. Deixa eu repor aqui. Não! Sobe! Que isso? Tá. Repõe aqui. O dedo às vezes vai no carrinho sem querer. Deixa eu devolver aqui que tem vários. Aqui, tá. Bota aqui. Última horda. Destruiu o canhão. Ótimo. Agora eu quero ver como é que eu vou salvar. Nossa, vai dar muito ruim isso aqui. Bota aqui. Desce aqui. Ai. Ai, meu Deus. Meu Deus. Sobe. Ah, não posso nem olhar pro lado. Devolveu, mandou lá pra baixo. Pera aí, joga isso aqui pra lá. Tá matando. Ok. Tenta acabar com aquele canhão ali o mais rápido possível. Diz isso. Lá vem o velho lá. Matou. Ai, bota aqui em cima. Beleza. Calma, muita calma. Pega aqui. Acho que não tem zumbi mais nas fileiras de cima. Vai, destrói esse canhão rápido. Antes que eu aperte ele sem querer. Aê! Deu? Acho que foi, hein? Tá lá, galera. Conseguimos a festa pinhata. Ótimo. Uma gema, 2.000 moedas e 3 mentas. Tava ali em cima. Show!
Pam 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 param pam pam. Tá lá, ganhamos 15 mentas. Maravilha. Até que não foi muito difícil essa festa pinhata, não. Apareceu fase aqui valendo 10 gemas. Galera, o vídeo foi esse. Muito obrigado a todos que acompanharam. Vou ficando por aqui. No próximo do Eclipse a gente termina o futuro distante. Um abraço, tchau, tchau. Vejo você no próximo vídeo. Não se esqueça de deixar o like, se curtir e de se inscrever no canal, beleza? Falou, um abraço e eu fui!